A paternidade é um vínculo genético, social e afetivo. Por isso, um exame negativo de DNA não é suficiente para anular o registro de nascimento dos filhos. Na reportagem a seguir, você vai entender por que o STJ não permitiu que um homem rompesse o laço familiar estabelecido há mais de 30 anos. Laços afetivos, esses são constituídos em todos os lugares: na escola com os amigos, no trabalho com os colegas, na família, pai e mãe. São com eles que os bebês têm os primeiros contatos. Inclusive, esse vínculo tem sido considerado pela justiça quando o assunto é reconhecimento de paternidade. Paternidade socioafetiva é o vínculo afetivo do pai com o filho. Esse vínculo pode acontecer numa paternidade biológica ou não. Um homem, depois do casamento, registrou duas meninas, mas o tempo passou e surgiu a desconfiança. Foi quando a esposa confessou que o traiu e as filhas não eram dele. Mesmo com a separação, ele preferiu não contar a verdade para as crianças. Continuou como pai. Depois de 30 anos, por conta de uma disputa de bens, decidiu entrar na justiça com uma ação para anular os registros. Em primeira e segunda instâncias, o pedido foi negado por conta do seguinte entendimento: não pode ser considerado apenas o resultado do exame de DNA. O vínculo entre o homem e as meninas, durante tantos anos, também deve ser levado em conta. O autor da ação entrou com recurso no Superior Tribunal de Justiça. No entanto, a quarta turma do STJ concluiu da mesma forma. Para anular o registro, era necessário comprovar, por meio do exame, não ser o pai biológico e não haver uma relação socioafetiva com as filhas. Existem outros valores além do genético, pura e simplesmente. O genético, sim, é um fator importante, mas a questão socioafetiva, que de proteção ao estado de filho, que no caso existia, ela tem que ser protegida também pelo direito. A questão não é a prova de DNA. A questão é que, para esse caso, a prova, o resultado do DNA é irrelevante. Especialistas afirmam: suspender um relacionamento de parentesco de uma hora para outra é perigoso. Pode desencadear uma série de transtornos. Considerando que o pai é uma figura de referência, né, é uma figura estrutural desde o princípio, o fato de vir dele uma interrupção desse amor atinge emocionalmente essa pessoa. Então ela passa obrigatoriamente por um período de instabilidade, que pode ser menos ou mais intenso de acordo com a estrutura que ela tenha. E quando se busca provar o vínculo de filiação socioafetiva, como fazer isso? De acordo com o STJ, cabe uma ação de investigação de paternidade ou maternidade, desde que comprovada a posse do filho. A decisão é da terceira turma. Os ministros julgaram o caso de uma mulher que queria ser reconhecida. Apesar de entender ser viável entrar com a ação, o STJ não reconheceu o vínculo. De acordo com a relatora, ministra Nancy Andrighi, a mulher apenas manteve o nome dado pela mãe biológica, mas não provou que era tratada como filha pelo casal. A configuração do estado de filho, né, a posse do estado de filho, ou seja, o nome de família, o tratamento conferido pelo pai ou pela mãe àquela pessoa, e a fama, quer dizer, o status social de filho, essas questões elas também são consideradas, além do aspecto biológico. Na história de João Gabriel, o exame de DNA foi que garantiu uma convivência tranquila com o pai. Durante a gestação, ele se negou a assumir o menino. Depois do nascimento, o exame não deixou dúvidas, comprovou a paternidade. A partir daí, os laços afetivos foram construídos. Começou a criar-se um vínculo, as visitas, os finais de semana, ele começou a frequentar a residência. E tudo se tornou melhor entre a família, entre tanto a minha como a dele. Devido a esse exame, a gente pôde aproximar as duas famílias, né? O convívio do pai e do filho. O pai de João Gabriel faleceu recentemente. Luciana sente um alívio ao lembrar que buscar o reconhecimento da paternidade na justiça garantiu ao pequeno um pouco do carinho do pai.